Fala galera, estamos de volta com mais um aparelho, um liquidificador. O cliente fala que ele não bate, tá? Tá com o arraste do motor danificado e com o arraste do copo danificado. Aqui nós troca o conjunto, nós temos esse conjunto para substituir, somos posto autorizado da linha Oster, tá? E a gente vai substituir e volta a ficar zero bala, beleza? Vamos lá? Acompanhe a gente substituindo esse produto aí, é rápido e prático. Arraste do copo já substituído, perfeito. Peça antiga, um pouco já gasta, e peça nova 100%, tá? A do motor nós temos que abrir para travar o motor, para tirar a peça do motor, perfeito? Após sacar a capa de baixo, nós vamos tirar a ventoinha para travar ela para a gente substituir o arraste do motor. É isso, galera. Peça substituída, rápido, prático e só botar para trabalhar. Vamos montar, finalizar e liberar o cliente. Ambos trocados e reparo com sucesso. Vamos pro próximo? Filé?